Voss, quem é você? Não quero problema, por favor. Não. Ah, não! Meu Deus! Nada. Thank you.
assassinato. Boh! Avete torto o bene? Então, o nosso gerador está ligado a tudo, né? Então, ele alimenta todos os nossos sistemas. Todos os sistemas, tá ligado? Aham. É aqui. Isso a gente tem que garantir a integridade. Thank you.
merda por aqui. E daí? A gente recebe do mesmo jeito. Só pra constar, tranquilo. Copiei. Você acha mesmo que pode acontecer alguma coisa aqui? Eu me inscrevi pra isso. Plantão bom, orçamento de eu já perdi a paciência. A gente não vai achar nada. E anda com o dedo no gatilho dentro do outro. Eu acho isso errado. Eu não me inscrevi pra isso, não. Estão atacando! Tá ouvindo? Da minha série.
Os fugiram. Thank you.
fazendo o que por aqui? O que você tá fazendo? Só manter o jeito.
alguém aqui. Tenho certeza. Atenção, pode rolar a qualquer momento. Observando a gente. Sensação estranha, não tem horizonte. Nem mais nada. Acho que passamos os caras. Vamos manter a coisa. Foi fácil demais. Já podem estar por aqui.
acontecendo aqui? Beleza, bora voltar para as nossas posições. Nada aqui. Eu tô indo para outro setor. Eu sei lá. Eu ainda não vi nada por aqui. Gente!